Olá a todos, muito bom dia! Sejam bem-vindos ao seu programa Manhãs da TV, sempre com temas e convidados de excelência. Exatamente, você é o primeiro convidado de excelência. Onde quer que nos esteja a ver, de norte a sul do país, em toda a África, Europa, toda a parte do mundo, porque nós conseguimos chegar lá através não só do nosso satélite, mas também através da nossa plataforma streaming, Curiacos TV. De onde quer que nos esteja a ver, um grande abraço a todos nós. Estamos em todo lugar, assim, chega a todo lugar. E é muito bom contar sempre com a sua presença aí desse lado. E nós gostamos sempre da sua companhia, também porque os temas e os convidados que nós trazemos são sempre do seu agrado. E hoje não é exceção. Hoje vamos estar à conversa com o nutricionista Gabriel Mateus. Ele é fundador da Eat to Care e Associação Projeto Safira. E nós vamos conhecer aqui como é que você já pensou, como é que você pode transformar a sua cozinha numa farmácia. Olha, super interessante. Muito interessante, é verdade. Vamos ter aqui dicas de um estilo de vida saudável e vamos entender a paixão do nosso primeiro convidado sobre estas matérias. De seguida, vamos estar com uma cantora, porque isto aqui de manhã sem música não é a mesma coisa, não é verdade? E temos então a Silene Araújo, que estará connosco na segunda parte do programa, e nós vamos ter até o prazer de vê-la atuar aqui no nosso estúdio. Exatamente, mas ela não faz só isso. Faz mil e uma coisas e você vai ter o prazer de conhecê-la. E nós voltamos já. Até já. Já estamos de volta, então temos connosco o primeiro convidado. Sr. Gabriel, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Bom um prazer tê-lo cá. Obrigado pelo convite. O Sr. Gabriel Mateus tem mestrado em Nutrição Clínica no Instituto Universitário Edgar Muniz, finalista em Ciência da Nutrição, além disso, licenciado em Ciências das Religiões na Universidade Lusófona, com mestrado em Histórias das Religiões. Vais ler a biografia toda? É só para saber, porque às vezes é bom também darmos um bocadinho de biografia. Era só para perguntar, uma pergunta super normalista. Como é que surgiu estas paixões na sua vida? Pronto, até pela pequena biografia que fizeram, dá para ver que o meu percurso foi um pouco variado, tem sido muito variado, e isso tem a ver com uma série de questões na minha vida, mas o que aconteceu foi que eu estava a fazer todo um percurso ligado à história das religiões e ao ensino da história das religiões na Lusófona, mas entretanto, felizmente, tive uma situação grave de saúde na minha família, a minha filha em particular. E, obviamente, eu, como pai, quis me envolver o mais possível em todo o processo de tratamento, de recuperação, de garantir que a minha filha tinha as melhores condições. E ao fazer esse trabalho, de certa forma, tentar perceber qual é que poderia ser o meu papel ativo, percebi a importância que tem o estilo de vida e a alimentação, em particular, na prevenção do cancro, que foi a doença que teve a minha filha. E isso também me levou a perceber que havia um grande desconhecimento, isso já há alguns anos, há uns 12 anos, havia um grande desconhecimento sobre esta relação entre um estilo de vida e uma dieta saudável e a possibilidade que todos temos de reduzir o risco de cancro. Ou seja, o cancro ainda é um assunto pesado e, por motivos óbvios, é um assunto difícil e que está muito associado em todos nós a uma ideia de qualquer coisa que corresponda a uma situação de azar ou de sorte, ou seja, é um pouco aleatório, que podemos contribuir pouco para reduzir o risco desta doença, mas na realidade isso está muito longe da verdade. Nós todos podemos fazer muito para reduzir o risco desta doença, reduzir o sofrimento associado a esta doença. Na realidade, uma grande parte de todos os cancros, cerca de metade, estão diretamente relacionados com o estilo de vida e outros fatores de risco modificáveis. Apenas uma pequena percentagem, 5 a 10%, estão relacionados com cancros que nós não podemos controlar, que são hereditários ou genéticos. E isso levou-me a perceber que havia uma grande necessidade de levarmos este conhecimento às pessoas, fez com que eu me dedicasse e começasse a procurar então formação na área da nutrição. Criei uma associação na altura também para dar apoio a doentes oncológicos, para podermos chegar a mais pessoas nessas ações de sensibilização. E foi daí que depois nos levou a criarmos formações, cursos, etc., que possa dar às pessoas instrumentos para poderem ter uma vida mais saudável e com menos risco de doença. Isso tem tudo a ver com o Eat to Care? Tem tudo a ver com, tanto com a associação Projeto Safira como a Eat to Care, são dois nomes que de certa forma apontam na mesma direção, a necessidade de fazer algum tipo de trabalho de educação para a saúde junto das pessoas e dar às pessoas instrumentos para poderem se empoderar e viverem mais saudáveis e poderem dar um contributo positivo na sua vida e na vida de todos nós à nossa volta. Claro. No projeto Safira, essa associação sem fins lucrativos, ela foi fundada em 2013, né? Não só você dá apoio a doentes oncológicos, mas como falou, promove ações de esclarecimento e de prevenção desta matéria do cancro. Acha que nos tempos em que estamos hoje, na sua experiência,
ainda há muita informação de qual as pessoas não sabem e seria essencial? Sim, nós temos dois problemas com a informação. Pouca informação e excesso de informação, tudo ao mesmo tempo. Tudo ao mesmo tempo, isto é, nem sempre a informação se converte em conhecimento e nem sempre esse conhecimento se converte em, digamos, sabedoria, em sabermos como lidar com esta informação. Porque nós hoje temos acesso a uma grande quantidade de informação, é um facto. A nutrição é uma área difícil de navegar, porque todos nós somos especialistas em nutrição, não é? Todos nós comemos e achamos que sabemos muito sobre nutrição e temos muitas convicções, é uma área muito carregada de convicções, não é? E está muito relacionada a experiências emocionais, e porque comer é um ato emocional também, é um ato familiar, é um ato cultural, e portanto é difícil por vezes navegar em todas estas, digamos, estas ideias muito formadas sobre o que é a alimentação. E portanto há uma necessidade não só de levar conhecimento como de ajudar as pessoas a distinguir aquilo que é um conhecimento real, baseado em evidência científica, ou que é baseado em especulações, em mitos, e há muitos mitos, de facto, na área da alimentação, que é preciso, de certa forma, filtrar, trabalhar, para as pessoas poderem navegar com mais segurança. E isso é um dos grandes desafios nos dias de hoje. Há uns 13 anos atrás, quando nós começámos, havia uma grande carência de conhecimento sobre, por exemplo, recomendações para a prevenção do cancro. Quais são elas? O que é que elas nos permitem? Como é que nós podemos aplicar isso na nossa vida, no nosso dia-a-dia? As pessoas já têm um pouco mais a noção de que, de facto, a alimentação tem impacto sobre todas as doenças crónicas. Quando nós falamos, eu estou aqui por um bocadinho a tónica na questão da doença oncológica, que foi aquilo que começou, mas o nosso trabalho hoje em dia dedica-se a muito mais do que isso, porque todas elas estão diretamente relacionadas com os mesmos fatores de risco. Aquilo que aumenta o risco de doença oncológica, aumenta o risco de doença cardiovascular, diabetes, todas as doenças crónicas, e também a nossa alimentação, uma parte que nós trabalhamos muito hoje em dia é a parte da sustentabilidade. Aquilo que podemos fazer para reduzir e para combater este problema grave que também estamos a viver coletivamente, que é a crise climática. Portanto, tudo isto junto, há uma grande necessidade de fazer chegar este conhecimento às pessoas, de uma forma que as pessoas entendam, que se sintam seguras, que tenham um bom fundamento científico e depois possam passar à prática, que é outro trabalho que nós fazemos, não é? Pôr tudo isto na prática, irmos para a cozinha mudar o mundo. Que é aí, entra na plataforma E2Care, que vocês têm o Faça da Cozinha, a sua farmácia, certo? Exatamente. Como é que é possível fazer da nossa cozinha a nossa farmácia? Claro. É um nome um pouco pomposo, não é? Ou seja, claro que uma farmácia é uma farmácia, uma cozinha é uma cozinha, como é evidente. Nós, cada coisa tem o seu lugar e nós não queremos substituir a farmácia com tudo o que ela oferece e necessitamos com uma cozinha. Mas, de facto, nos alimentos nós encontramos grandes aliados para a prevenção de muitas doenças crónicas. No fundo, cada alimento pode ser visto como uma espécie de nutrimento, como um alicamento, também são palavras que muitas vezes se usam. No fundo, os alimentos fornecem compostos químicos que têm efeitos sobre inúmeras funções fisiológicas no nosso organismo, que vão ter impacto sobre o risco de cancro ou de doenças crónicas, quase todas as doenças crónicas. E, portanto, nós podemos conjugar o mais possível alimentos e conhecer as propriedades desses alimentos no sentido de obter benefícios na prevenção, por exemplo, doença cardiovascular, diabetes. E depois, claro, quando há uma situação específica, mas aí já há uma questão mais clínica, se eu tenho uma doença específica, aí precisa um acompanhamento personalizado, individualizado, que nos permita fazer, digamos, um plano alimentar para essa pessoa, de forma a conseguir controlar o mais possível aquilo que são as consequências da sua doença. Mas, de facto, os alimentos têm um potencial enorme de contribuir, é uma base fundamental, só para nós termos uma ideia, uma alimentação inadequada é um dos principais fatores de risco de mortalidade em todo o mundo. A par e passo, mais ou menos ao mesmo nível de peso, por exemplo, do tabaco. Portanto, nós temos muita ideia de que o tabaco é um fator de risco e é muito importante para todas as doenças crónicas. A alimentação não é assim tão grave. A alimentação, temos uma amnésia seletiva. Às vezes convém esquecermos um pouco essa parte para conseguirmos manter os nossos hábitos, que muitas vezes são difíceis de mudar. É muito difícil mudar hábitos. Todos nós temos que admitir isto. É difícil nós conseguirmos transformar tudo aquilo que é a nossa ideia sobre a alimentação e mudar aquilo que muitas vezes está associado às nossas memórias mais profundas. Quer dizer, nós temos todos os alimentos que nos dão consolo, infelizmente muitas vezes não são aqueles que nos dão melhor saúde, estão associadas a momentos importantes na nossa vida. Portanto, fazer esta transição, sem com isso
ficarmos deprimidos ou tristes, às vezes é difícil, mas nós podemos encontrar alegria também em pensar que quando nós escolhemos certo tipo de alimentos, estamos a contribuir para mais saúde, claro. E estamos a contribuir para um mundo melhor, mais sustentável, e isso também, nós podemos fazer esta transição dessas memórias mais infantis para uma memória atual, digamos assim, para uma percepção atual daquilo que nós podemos fazer tão positivo por nós e pelos outros. Claro. Uhum. Nesse conceito que você tem falado acerca de base ser a alimentação, sobretudo é numa base vegetariana, certo? É uma, claramente, os padrões alimentares que hoje nós sabemos que são mais adequados para a nossa saúde e para a sustentabilidade são é aquilo que nós chamamos de dietas de base vegetal. Okay. As dietas de base vegetal, por exemplo, a dieta mediterrânica é tecnicamente uma dieta de base vegetal. É uma dieta que coloca muito mais peso, muito mais importância nos produtos vegetais de qualidade. Okay. As hortícolas, as frutas, os cereais integrais, as leguminosas, nos quais, nestes padrões alimentares, os produtos animais podem estar presentes ou não, isso é uma questão opcional, mas a estarem presentes são menos importantes do que aquilo que normalmente nós atribuímos nas nossas dietas ocidentais. Nós hoje, muitas vezes, como é que pensamos um prato, uma refeição? Nós pensamos uma proteína animal com guarnição, com acompanhamento. É assim que nós construímos na nossa cabeça aquilo que é a nossa refeição. Então aí quer inverter a Uma dieta de base vegetal, como uma dieta mediterrânica, tem que pensar ao contrário. Tem que pensar que a base são as leguminosas, os hortícolas, os cereais integrais e depois tem como acompanhamento uma proteína animal, um peixe de preferência, que será uma proteína animal de melhor qualidade, ou uma carne branca, e por último as carnes vermelhas, que são aquelas que nós devemos comer com mais parcimónia. Certíssimo. Uhum. E vocês então têm criado receitas, não é? Uhum. Saborosas, saudáveis, através do Faça da Cozinha a sua farmácia, no, mais ligado ao projeto Eat to Care, certo? Eat to Care, como é que tem, e do outro também, do projeto Sofira. Como é que tem sido o feedback? O que é que as pessoas têm falado, quem participou desse projeto? Tem sido muito, muito gratificante ao longo de todos estes anos. Já acompanhámos centenas de pessoas nas nossas formações e é sempre muito gratificante as pessoas darem-nos um feedback de grande importância que teve nas suas vidas pessoais e nas suas vidas familiares, todo este conhecimento. Porque, de facto, nós tentamos transmitir um conhecimento que dê segurança às pessoas, que tenha uma boa fundamentação científica, que consiga desmistificar uma série de ideias que muitas vezes existem e que são difíceis de extrair, de retirar dos nossos pensamentos. E depois convertemos todo esse conhecimento profundo e intenso e fundamentado em irmos para a cozinha celebrar esta nova vida que estamos a, este novo conhecimento que estamos a obter na cozinha com receitas que nós tentamos que sejam o mais apelativas possíveis, claro. O mais orientadas para todos estes princípios de saúde e sustentabilidade, e as pessoas de facto vão-nos dando um feedback de que isso foi importante na mudança das suas vidas. Dessas pessoas que têm compartilhado feedback, tem sido difícil a transição, a mudança, porque lá está, é mudança de mentalidade, em vez de pensar numa base proteica animal e depois na carnição, não, vou pensar então nos leguminosos, na base vegetal e então... E depois a parte animal sendo um complemento. Essa transição tem sido difícil para as pessoas? Bom, nas nossas formações nós temos um espectro muito grande de pessoas que nos procuram por variadíssimas razões e diferentes entre si. Portanto, tem pessoas que estão muito mais preparadas para assumir e para adotar uma série de comportamentos e outras que estão menos preparadas e que têm mais dificuldades a fazer essas alterações. E, portanto, nós depois, claro que depois tudo isto é um trabalho individual, que isso só se faz num trabalho de consulta de nutrição, onde a pessoa, de facto, aí já tem todo este conhecimento adaptado ao seu caso individual. Isso nós não conseguimos fazer nas formações. Mas, do ponto de vista coletivo, é um desafio as pessoas mudarem hábitos. Nós somos animais de hábitos e é muito complicado. Quer dizer, nós sabemos que a nutrição tem um desafio enorme, porque mudar estes comportamentos não é fácil. Nós sabemos há gerações e gerações, desde as nossas avós, que temos que comer os legumes e que temos que comer a fruta, mas na realidade, depois, quando chega a hora da verdade, nós fazemos todos os erros alimentares que estamos habituados, não é? Em que consumimos muita gordura saturada, muita proteína animal, muitos produtos ultraprocessados, muitos açúcares adicionados, ainda é uma realidade da nossa alimentação ocidental. E, de facto, isso às vezes não é fácil, é um processo que tem que ser feito e a alteração de comportamentos alimentares
é um processo muito complexo que envolve não só a educação alimentar, que é aquilo que nós fazemos com estas formações, é uma parte importante, mas não é necessariamente a mais importante. Hoje pensa-se que é mais importante em tempos coletivos mudar o ambiente alimentar. As pessoas quando vão a um supermercado estão num determinado ambiente alimentar. Sim. Ou quando estão numa cantina pública estão num determinado ambiente alimentar. Então, portanto, é preciso medidas, e já estão a ser tomadas muitas delas, para mudar este ambiente alimentar, por exemplo, para evitar ou mesmo proibir certos alimentos em cantinas públicas, de forma a que as pessoas não tenham essa oferta e não tenham o claro. Problema da tentação. E, portanto, tudo junto, o processo da educação alimentar, mudar o ambiente alimentar, tudo isto junto é que vai poder fazer a diferença. Mas é um processo longo, não é um processo imediato. Ok, certíssimo. E qual é o impacto que as mudanças de estilo de vida, como a dieta, o exercício físico, podem ter na prevenção do cancro? Bom, na prevenção do cancro, 30 a 40% de todos os cancros podem ser prevenidos fazendo alterações justamente nesses fatores. Alimentação, exercício físico, controlar o peso. São 30 a 40%, em média, sendo que alguns cancros são mais sensíveis do que outros a todos esses fatores de risco. Mas, por exemplo, o cancro colorretal, que é o cancro mais comum para ambos os sexos aqui em Portugal, cerca de 50% poderia ser evitado apenas fazendo pequenas alterações, como quais? Reduzir bastante significativamente a ingestão de carne vermelha processada, é um dos principais fatores de risco de cancro colorretal, aumentar a ingestão de cereais integrais. Aliás, uma das mudanças simples que seria muito importante todos nós fazermos seria conseguirmos alterar, digamos, substituir pelo menos metade dos nossos cereais refinados, o arroz branco, a massa branca, o pão branco, por cereais integrais. É uma medida muito, muito importante e tem implicações enormes. É o principal fator de risco de mortalidade alimentar, é a insuficiência de cereais integrais. E nós não estamos habituados a comer cereais integrais. E, portanto, se nós conseguíssemos pelo menos substituir 50%, em vez, eu tenho dois pães, como um integral e um branco, se eu conseguir pelo menos fazer esta mudança na minha vida, eu vou ter um enorme impacto sobre a redução de cancro, doença cardiovascular, diabetes e outros. É um aspecto muito importante. Por exemplo, o cancro colorretal, mais cereais integrais, mais exercício físico, menos carne vermelha, menos bebidas alcoólicas. Eu sei que isto é uma má notícia para nós que somos de uma matriz supostamente mediterrânica, que tem o vinho tinto como sendo um alimento importante na nossa alimentação. Infelizmente, as bebidas alcoólicas, no que diz respeito à prevenção do cancro, qualquer dose, mesmo a dose segura de um copo por dia, aumenta o risco de alguns cancros. E, portanto, o ideal... Nós não precisamos de ficarmos agora assustadíssimos e nunca mais beber álcool, não é isto? Mas o ideal seria, pelo menos, não ingerir todos os dias, ou se a pessoa não está para aí virada, não ingerir de todo bebidas alcoólicas é o ideal do ponto de vista da prevenção do cancro. E, portanto, são as recomendações para a prevenção do cancro são muito simples. Fazer uma dieta de base vegetal, por exemplo, do tipo mediterrâneo, não ingerir álcool, ingerir álcool o mínimo possível, fazer exercício físico, não ingerir alimentos ultraprocessados sempre que possível, não ingerir muitos açúcares adicionados, e portanto estas são as principais, e fazer exercício físico e controlar o peso, que é, aliás, o excesso de peso é o segundo principal fator de risco de cancro, logo a seguir ao tabaco. Portanto, é um fator muito, muito importante também. Muitas vezes as pessoas não associam o excesso de peso a risco de cancro, mas é um fator importante. Portanto, estas são algumas das recomendações que nós podíamos fazer para reduzir o risco. E volto a dizer, estas recomendações são muito parecidas com aquelas que existem para diminuição de doença cardiovascular ou diabetes, mais ou menos as mesmas. Em relação à situação do álcool que falou, temos pelo menos a boa notícia de que o Estado nos vai ajudar com um novo orçamento de Estado em que vai aumentar os impostos sobre o álcool. Portanto, pode ser que há uma discussão enorme sobre isso. Comecem a beber menos sobre essa situação. Mas vocês, uma brincadeira aqui só para desanuviar os ânimos, mas isto é, os projetos que você tem mostram uma missão por trás, verdade? Uma missão muito importante, tanto no projeto Safira como o Eat to Care. Quais é que têm sido os principais desafios nessa sua missão de espalhar esta informação, deste ambiente novo que você quer trazer às pessoas para uma mudança de vida, de prevenção contra o cancro? Quais é que têm sido os principais desafios?
Os desafios são, primeiro, chegar ao maior número de pessoas, obviamente isso é importante para todos os que estão a fazer este tipo de trabalho, não é? Este é só um entre vários trabalhos que estão a ser desenvolvidos no sentido da educação para a saúde, a educação de uma nutrição saudável, etc. E, portanto, esse é um aspecto. O outro aspecto é combater a desinformação. É muito, muito complicado hoje em dia, de facto, nós estamos, de há uns anos para cá, de há uns 5 anos para cá, a desinformação tem-se intensificado e, portanto, as pessoas alimentam-se de ideias muitas vezes completamente infundadas, que atrapalham, confundem, descredibilizam a própria ciência nutricional, não é? Porque dá a sensação que parece que ninguém sabe nada, que um dia é uma coisa e outro dia é outra, e isso não é verdade. E que eu posso ir procurar no YouTube um nutricionista que dá perfeitamente. Sim. Não preciso fazer análise nem nada do género. Exatamente. Conselho no YouTube. Sim, e a expressão nutricionista hoje está associada muitas vezes às pessoas que não são nutricionistas e que nem sequer têm muita formação na área, mas que é muito fácil começarem a dizer coisas com base em opiniões, em blogs, em ideias que circulam, e portanto essa é uma parte também importante, combater a desinformação ou a falta de conhecimento pura e dura, ou seja, as pessoas às vezes vão à procura na internet e obviamente param-se com uma parafernália de informações que é difícil depois filtrar, e portanto é um trabalho muito, muito importante hoje também de sermos filtros, filtradores de informação para as pessoas. E depois, obviamente, medidas coletivas têm que ser cada vez mais fortes, mais robustas, tem que haver uma representação da nutrição mais forte na sociedade, nas instituições, nas escolas, que é algo que é um combate da própria classe de nutrição, ter mais representatividade junto das instituições. Nós ainda não temos nutricionistas nas escolas públicas, por exemplo, não é? Isso é uma... Claro. São lutas e combates que têm sido travados pela classe e que vão continuar a ser travados. Agora tivemos uma eleição há pouco tempo também promissora, que também está com vigor e com vontade de fazer esse combate na linha da frente. E, portanto, é todo este processo. É um trabalho, é uma exigência individual, mas também coletiva, as instituições. E a nutrição tem sido... A nutrição é uma área muito recente, é uma ciência nova. Aqui em Portugal nós temos o curso de nutrição desde os anos 70, do século passado. E, portanto, é algo recente. A sociedade ainda, até há uns anos atrás, ninguém sabia muito bem o que era um nutricionista, quer dizer, era uma área assim. E, de facto, o nutricionista hoje tem cada vez mais impactos em muitas áreas, não é só na consulta um a um ou perda de peso. Tem a nutrição comunitária, que tem um papel importante na educação para a saúde, nestas medidas, programas de saúde pública, tem a restauração coletiva, tem a sustentabilidade. Tudo isto são áreas que a nutrição vai ter um papel cada vez mais ativo. Ainda bem que está no Manhãs da TV, para passarmos a mensagem ao máximo de pessoas possível, em televisão nacional e internacional, neste caso. Quais é que são os principais produtos e serviços oferecidos pela E2Care? A E2Care, neste momento, está muito focalizada e está muito orientada para a formação, para a educação para a saúde. É aquilo que nós temos feito, tanto em participações em comunicações públicas, como nas nossas formações teórico-práticas, workshops, cursos de maior duração. É, de facto, a nossa maior vocação neste momento, é esse trabalho. É o trabalho da formação e de levar às pessoas este conhecimento e estas ferramentas. E, portanto, nós temos uma série, regularmente, temos uma ou duas vezes por ano um curso um pouco maior, de cerca de, já nem sei quantas horas, 40 e tal horas, 50 horas, teórico-prático, e depois temos formações mais pontuais e webinars e workshops. Temos agora, todos os meses praticamente algumas destas formações. Portanto, essa é a nossa principal vocação neste momento. Como é que você vê o futuro nesta matéria de prevenção de um cancro e promoção de saúde, no rumo em que estamos a ir? Como é que você vê o futuro daqui a 4, 5 anos? O que é que você espera ver? Nós estamos numa situação muito melhor do que estávamos há 10 anos atrás, em termos de conhecimento, nós hoje já temos esta informação a circular de uma forma mais comum. As pessoas já ouviram falar de uma forma ou de outra que a alimentação tem alguma importância em todos esses processos da prevenção da doença oncológica, não só na prevenção primária antes da doença, mas também na secundária, terciária, ou seja, após uma doença. É muito importante também o papel que tem na prevenção de recidivas, na recuperação da saúde. Todos estes aspectos são fundamentais. E, portanto, eu quero ter uma... Quero, por motivos de leitura daquilo que está a acontecer à minha volta, acho que estamos num lugar mais ativo, mais, como eu dizia ainda no início, até há pouco tempo falar de cancro era um tabu, era uma situação que as pessoas evitavam, é um desconforto muito grande, ninguém queria falar muito do assunto, e hoje há mais disponibilidade para isso.
E vê-se mais este conhecimento da importância da alimentação na prevenção do cancro a ser transmitida às pessoas. E, portanto, eu quero acreditar que isto estará num sentido crescente, positivo, cada vez mais presente na vida das pessoas. Ok. Uhum. Isto que nós estamos aqui a falar é muito importante, porque todos nós precisamos ter um estilo de vida saudável, não é? E, como disse há pouco, por vezes os hábitos são um bocadinho difíceis de mudar. Mas quando nós também conseguimos ensinar isso desde pequeno na nossa família, na nossa casa, fica mais fácil também quando os nossos próprios filhos crescem, não é? Eles também se tornarem adultos mais saudáveis. Portanto, o papel da família é extremamente importante também para que possa haver uma boa alimentação desde o início. Sem dúvida, é das coisas mais importantes. De facto, o ambiente familiar em que nós, o ambiente alimentar em que nós crescemos, vai determinar não só a nossa saúde futura, porque nós hoje sabemos que a infância, a primeira infância, a adolescência é uma janela de oportunidade fundamental a longo prazo. Todas as doenças crónicas desenvolvem-se a longo prazo, levam décadas até se manifestarem. As doenças cardiovasculares começam na infância e manifestam-se depois, 40, 50 anos depois. E o mesmo com as doenças oncológicas, podem levar até 40 anos até se manifestar. Durante todo este período, é um processo muito lento, e durante todo este período, e principalmente durante o nosso crescimento, é uma fase fundamental para nós criarmos bases de prevenção. Não só no nosso organismo, ao termos estas medidas preventivas, esta alimentação, mas também nos nossos comportamentos. Isto é, nós recebemos essa educação e depois é-nos muito mais fácil, mais à frente, nós adotarmos comportamentos saudáveis. E, portanto, a base, a família, é de facto a base desta mudança, desta revolução coletiva que nós temos que fazer. Porque, e também um aspecto importante que eu falei, mas que eu queria aqui reforçar também, é a importância que vai ter cada vez mais a nossa alimentação na luta maior de todos nós, que é a crise climática. O sistema alimentar o sistema alimentar tem um impacto enorme sobre a questão da crise climática. Cerca de 30% de todas as emissões de gases com efeito de estufa estão relacionadas com a produção de alimentos, e, portanto, aquilo que comemos tem uma importância enorme também nesse combate. São dois combates muito importantes, a crise climática e as doenças crónicas. São duas questões muito, muito importantes na nossa vida coletiva. Para alguém que esteja a assistir a este programa e fica a pensar, eu já estou atrasado, já foi uma vida em que eu não prestei muita atenção à alimentação e muitas nunca coisas... Estamos atrasados, nunca estamos. Nunca é tarde para começar? Nunca é tarde para começar, de todo. Aliás, há estudos muito engraçados que mostram isso. Obviamente, quanto mais cedo eu começar, mais benefícios eu consigo colher, sem dúvida. Mas em qualquer idade, mesmo em idades muito avançadas, alterações no padrão alimentar estão associadas a benefícios na prevenção de mortalidade, doenças crónicas, enfim, aumento do nosso bem-estar e felicidade. Portanto, é sempre hora de começar. Certíssimo. Boa. Doutor, acho que as pessoas lá em casa com certeza vão querer entrar em contacto consigo. A conversa tem sido excelente e está convidado para vir uma próxima vez. Como é que podem fazer? Como é que podem entrar em contacto? Podem procurar nas redes sociais, tanto o Instagram como o Facebook, procurarem ou Gabriel Mateus ou It To Care, é mais fácil estes dois, ou It To Care ou Gabriel Mateus. Basta procurarem internet, redes sociais e nós estamos nessas plataformas. Certíssimo. Doutor, se me quiser vir amanhã à TV, as portas estão abertas. Foi um prazer tê-lo cá. Agradeço muito a disponibilidade para esta conversa. Obrigado por toda a informação. Obrigado eu. O que é que achaste desta primeira parte? Eu gostei e aprendemos coisas fundamentais e saber que está sempre ao nosso alcance. Nós podemos fazer a diferença na nossa própria vida e na vida também daqueles que estão connosco. Por isso, agora vamos conversar com uma senhora muito interessante que faz mil e uma coisas e que você vai adorar conhecer nós. Voltamos já. Até já. Já estamos de volta, estão aqui na segunda parte do programa. Uhum. E como vocês, se vocês assistem regularmente o Manhãs da TV, sabem que nós gostamos de abordar vários tipos de temas, ok? Abordamos a saúde, agora vamos para a parte da arte, a música. Uhum. E temos vários tipos de temas que nós costumamos abordar cá ao longo da semana. Se vocês estiverem interessados e também tiverem um projeto que é importante para si, e não só para si, mas também para a comunidade, uhum, em rodapé, eu vou passar os nossos contactos, na verdade. Tome nota, fale connosco, teremos todo o gosto em recebê-lo cá no nosso programa. Exatamente, e hoje é feriado, portanto você se calhar está no seu sofá,
se calhar você está a tomar o seu chazinho, o seu pequeno almoço aqui connosco, portanto, continue connosco. Nós ainda temos o nosso pequeno almoço não aqui. Temos, pois não, mas já estamos assim com um cenário assim bastante natalício, portanto, se já está na altura de você fazer a sua árvore, faça a sua árvore, ponha os presentes, comece a pô-la assim toda bonita. Se não gosta de fazer a árvore, também está tudo bem. Portanto, o bom é você poder fazer aquilo que gosta. Tem aquelas pequenininhas que não dá muito trabalho. Exatamente. E agora na nossa segunda parte nós vamos conversar com a Silene Araújo. Ela é cantora, mas... Também é. Também é. Compositora, apresentadora, escritora, radialista, jornalista atuante. Portanto, temos muita coisa Dizem para falar. Dizem que mulheres fazem mil e uma coisas. Esta senhora já faz muitas mais do que eu. Portanto, é um prazer tê-la cá. Silene, muito bom dia. Seja bem-vinda ao nosso programa. É um prazer ver estar aqui com vocês. Nunca tive uma convidada tão brilhante como você. Eu fico feliz de estar aqui com vocês, de conhecer essa emissora e de saber que um programa tão legal pelas manhãs, tão informativo. Muito obrigado. Silene vem de onde? Recife. Recife, oh, Nordeste do Brasil. Está aqui há quanto tempo, em Portugal? Eu estou desde o dia 31. Cheguei no dia das bruxas, dia do meu aniversário. Mas está a gostar? Agora está a começar a chegar a altura do frio e tal, mas pronto. É, já tenho algum costume de vir em temporadas também, assim. Tem coisas boas para compensar. Temos o bacalhau e outras coisas que depois vêm compensar. Nós... Você faz várias coisas, não é? Já fez várias coisas. Porquê esta área como apresentadora, escritora, radialista, portanto, o contacto sempre com o público, sim, de estar envolvido com as pessoas, sempre foi importante para si? Sim, o amor à arte, né? A todas as artes, sempre foi muito importante para mim desde criança, né? Eu me tornei, comecei como apresentadora muito criança num programa em Pernambuco e a partir daí somei, só fiz trazer para mim alguns projetos, criar projetos, escrever livros e atualmente fazer o programa que eu tenho, Forró Bodó, que fez agora da Universidade Federal de Pernambuco, do Núcleo de Rádio e TV, que completou agora 12 anos no ar. E você, compositora com mais de 200 canções, sim, autorais, mais de 200. É. E também já teve a sua trajetória, né? Você já fez 24 turnês internacionais, sim, em 15 anos. Em 15 anos, boa parte, 99% aqui em Portugal. Ok. Uau. Com projetos culturais, sempre, porque eu canto a cultura, eu gosto de cantar mensagens. Tudo que eu canto, mesmo que não seja de minha autoria, tem que ter alguma mensagem. Tem algo que nos deixa conteúdo, pensar. Sim. E quando a minha, então, é que tem que ter mesmo a minha responsabilidade. Eu sempre digo, como artista e cidadã, é muito importante. Então, por isso que cantar, escrever, tem que ter um conteúdo para mim. Então, eu tenho, ao longo dessas turnês todas para cá, eu vim fazer Brasil e Portugal, andanças culturais, Pernambuco de Todos os Ritmos é Brasil, um musical onde eu canto 9 ritmos do folclore do Nordeste brasileiro e alguns deles que vieram daqui da Europa e foram para lá e foram oxigenados lá, né, com os ritmos de lá. E eu fiz aqui temporadas enormes e ano que vem, 2024, vai ter uma temporada também, a volta dele, a segunda edição dele para cá. Tenho 10 anos, um projeto 10 anos musical aqui, também com frevos, forróis e baiões. E o ano passado eu vim com a turnê Flores Além Mar, um musical poético, onde eu canto e recito poesias de brasileiros e portugueses que ao longo de sua trajetória exaltaram as flores e o mar. Olha que espetáculo. Foi. O ano passado fiz aqui no Teatro Passagem de Nível, fiz em algumas emissoras de televisão e fizemos várias imagens. Estamos promovendo lá uma série de vídeos com esse musical que será lançado também no próximo ano com imagens aqui de Portugal. Então você não para, você está sempre em andamento, espetacular. E escrever também é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Sim, escrever sim. Eu tenho alguns livros publicados, praticamente todos com a temática cultura popular. Só um, Religiosidade, que foi Madre Iva, o Anjo Branco de Pernambuco, que foi um projeto social onde eu lancei livro, CD, audiolivro, e meu primeiro documentário,
o Anjo Branco de Pernambuco. Então, esse, a minha área de escrever também é cultura, na maioria das vezes. Escrevi também o meu próprio livro falando sobre a minha história de cantar 50 horas sem parar em São Paulo. É o maior forró do mundo na Terra da Garoa. Eu tive a oportunidade de entregar agora um para o presidente de Portugal, o Dr. Marcelo Rebelo de Souza. Eu vim para cá para fazer parte do Bazar Diplomático 2023, na 39ª edição. E foi no Centro de Congressos, né? E eu vim representando e trazendo o artesanato, artes plásticas dos artistas de Pernambuco, Olinda, na Recife, toda a região metropolitana. Eu trouxe para como doação para o Bazar Diplomático, a venda toda revertida para as instituições esse ano que foram beneficiadas, que vão ser beneficiadas, que são as instituições que cuidam de vítimas de maus tratos no país. Okay. Então, essa vez eu vim com uma missão social nessa turnê agora a Portugal. Você tem uma vida sempre muito ocupada, não é? Muito cheia. Gosta dela? Amo. Amo porque quando a gente faz o que gosta, né? Você não sente cansaço. Quando você faz o que gosta, você não sente cansaço. É sua profissão, você ama o que faz, você sai daqui, você sai feliz, porque você realizou de alguma forma diversas situações, né, que foram, né? E ainda tomo o café da manhã, o pequeno almoço lá na minha casa. Eu costumo fazer um café da manhã para que as pessoas, quando eu não estou em temporada, se tem só os eventos de shows normais, as pessoas possam me ver quase que diariamente tomando café, comendo cuscuz, bolo, o que for, e também dando uma mensagem, dizendo às pessoas algum tipo de mensagem sempre positiva. É o que eu procuro fazer, tornar a vida das pessoas mais positiva e mais verdadeira. Dizer às pessoas que elas não vão encontrar príncipes nem princesas encantadas na internet. Muitas vezes estão perto de você e você sai procurando na internet e aí cai numa furada, né? Caiu a história de caiu na rede é peixe. Alguns vocabulários, alguns temas de Portugal, do Brasil, alguns provérbios, algumas coisas engraçadas que se fala aqui e lá, com muito conteúdo, né, que os avós falavam e até hoje está bem recente aos nossos dias. Então, eu sempre procuro fazer isso na minha vida. Quando você trouxe os seus shows, traz os seus shows aqui para Portugal, cada vez mais Portugal, temos uma comunidade vinda do Brasil muito grande, cada vez aumenta. Temos vários convidados do Brasil aqui no nosso programa de Manhãs TV, os amamos muito, são nossos primos e irmãos. Como é que eles sentem quando você traz esse calor e esses sons e o clima e a música aqui para Portugal? O que é que eles compartilham consigo? Muita alegria, muitos abraços quando eu estou em shows aqui, porque como já venho muitos anos, né, de show, você imaginar que eu já fiz no Instituto Luiz de Camões, a praças, Alcântara, em várias regiões aqui, né? Então, no interior, em Serpa, né? Em festivais, né? Estamos aguardando para o ano que vem a posição de fazermos o Festival de Cines e outros festivais que ao longo dessa temporada, desses anos todos, eu tenho feito em vários pontos aqui. Então, cada lugar desse é uma alegria rever pessoas que já estão se dando bem aqui, outros que estão se encaminhando. Aí, para mim, é muito importante. Você é alguém que ama muitas pessoas, já percebi isso. Você é conselheira no Instituto Dom Hélder da Câmara. Sim, eu sou conselheira, sim. Dom Hélder, ele está a caminho de ser beatificado, né? Todo o mundo gosta de Dom Hélder porque ele... Desculpa. Ele foi um sacerdote da Igreja Católica, mas foi de todas as religiões, porque Dom Hélder Câmara, ele chamou para si todos os líderes religiosos naquela época. Ele foi o maior nome de direitos humanos do Brasil, ganhou prêmios em vários países na Europa, esses prêmios nunca trouxe para si. Criou, construiu do nada, do zero, lá em Pernambuco, a Casa de Frei Francisco, que já está nos 20 anos, um prêmio que ele ganhou aqui na Europa. E essa Casa de Frei Francisco consegue acolher os jovens até o período mais de
já na vida adulta, okay, com alimentação, com estudos, vários cursos, até encaminhar para uma empresa, ao trabalho. Então, são 100 jovens que são acolhidos nessa parte no braço social do Instituto Dom Helder. E eu já fazia divulgação no meu programa, falando da Casa de Frei Francisco, do Instituto Dom Helder, porque eu tenho um carinho assim, muito especial por ele. Sempre tive e conheci em vida Dom Helder, porque muito jovem, no ano 2000, ele lançou em 1999, aliás, o ano 2000 sem miséria. Foi um ano inteiro de campanhas e eu fiz parte como cantora desse evento. E acho que uma das poucas eu recebi das mãos dele o selo bem eficiente. Como participação, a carta assinada por ele está no livro de memória do Instituto Dom Helder Câmara. Aí, em 2020, me chamaram para ser sócia e, em seguida, para ser conselheira. Então, para mim, é uma honra muito grande ser conselheira do Instituto, que só traz coisas boas para a sociedade pernambucana, para a sociedade brasileira, e ajuda os jovens. Porque o importante é você ajudar os jovens, dar encaminhamento aos jovens, para ele não se perder pelo caminho, né? E isso a Casa de Frei Francisco faz muito bem. E eu ser conselheira é um orgulho muito grande para mim. Não só o Dom Helder Câmara recebeu vários prémios, foi premiado várias vezes, você também foi, né? Sim. Temos que também mencionar, 20 de novembro, você recebeu o prémio em homenagem aos 40 anos de carreira e serviços prestados, sim, à cultura brasileira, né? Também foi em 2021 premiada com a Lei Aldir Blanc, foi, com um musical que eu também trouxe para aqui, que eu fiz uma ação social em 2019, meses antes da pandemia, eu vim para cá com esse musical, Cantoria para Gonzagão, uma música minha. E em seguida da criação da música, eu criei o meu primeiro musical, Infanto-Juvenil. Eu contando um pouco da minha história, um pouco da história de Luiz Gonzaga, o Rei de Baião, as nossas músicas se cruzando, porque eu fui a única cantora a cantar mais Luiz Gonzaga, o Rei de Baião, em um único show. Porque nas 50 horas de forró, eu cantei 266 músicas dele, de Luiz Gonzaga. Então, eu tenho muitas homenagens. Então, nesse musical, eu me transformo numa criança e canto Luiz Gonzaga, faço uma parte do espetáculo de mamulengos, fantoches. E é muito, muito interessante esse musical. Eu fiz em 2019 aqui e fiz a primeira vez ele numa ação social também, para Santa Casa de Misericórdia, para tem escola, né, das crianças, que é Nossa Senhora da Conceição, lá. E fiz também no Teatro Passagem de Nível. E quando retornei ao Brasil, aí a pandemia chegou. E aí, o que é que vai fazer? Eu ia fazer em todas as escolas fechadas, né? Aí houve a Lei Aldir Blanc lá, que é um grande compositor brasileiro, que morreu de Covid. Aí conseguiram trazer à tona um dinheiro do país que estava guardado no Ministério da Cultura e não se fazia nada com ele. Então, vamos ajudar os artistas. Aí houve um edital de premiação e eu fui premiada. Aí eu fiz esse musical, gravei e está no YouTube, Cantoria para Gonzagão. Então já temos aqui já alguma curiosidade para seguir ao programa, vocês irem se buscar. Também foi, recebeu o prémio de Destaque Nordeste 2022 e Mulher e Evidência em 2022. Sim, sim. Portanto, o seu trabalho está a ser reconhecido. Qual é o sentimento de... É de muita alegria, né? E certeza que eu estou no caminho certo, que eu não me perdi nem posso me perder o foco, né? Esse Prêmio Nordeste, Destaque Nordeste, é um prêmio, inclusive, criado por uma portuguesa, uma empresária portuguesa que mora no Brasil, e um escritor, Patrick. Então, eles criaram esse prêmio e eu fui entre as 10 mulheres mais influentes do Nordeste. Eu recebi um livro contando minha autobiografia e um troféu. E também um pouquinho antes, no mesmo ano, em agosto, eu fiz parte do prêmio Mulher Evidência. Também um livro autobiográfico, comendas. Foi assim, muito interessante, porque eu tenho... Antes de tudo isso, ainda teve um outro livro. Mulheres que Mudaram a História de Pernambuco. Foi o primeiro livro que me contaram um pouco da minha história. E eu tenho uma história assim, também muito ligada às mulheres, em defesa da violência, porque eu... Criei, sou autora das duas músicas temáticas de
contra a violência à mulher. Existe o tema Não É Não, que é de assédio moral, importunação, que eu criei uma música chamada Não É Não, uma marchinha em pleno carnaval, uhum. onde se agarrava as meninas, se beijava, já isso já é proibido. Aí quando entrou a lei, eu fiz a música. Não é não, não é não, não é não, entenda que não é não, não quero beijo na boca, não quero amarração, sou livre, leve e solta para decidir sim ou não. Essa não é não. Uhum. E quando veio a pandemia, aí eu acho que aqui também e lá, houve muito aumento da violência doméstica, né? Porque uhum. muitos casais em casa não tinham esse costume. Aí alguns que já eram violentos ficaram uhum. piores, né? Aí eu fiz a música O Sinal Vermelho, o Brasil criou a lei. O Sinal Vermelho, um X na mão. Aí eu criei X na palma da mão. Sinaliza a libertação. X na palma da mão é sinal da situação. Você é livre, você é linda, seja feliz como for. Sinal vermelho pra ele, para essa vida de horror. Na minha mão, violência não. Eis o X da questão. Na sua mão, violência não. Eis o X da questão, violência não, violência não. Essa música uhum. foi gravada, assim, dias depois de lançada a lei, composta por mim. E essa música também, ela teve uma coisa muito interessante. Como eu vou gravar um clipe em plena pandemia? Gravei no estúdio, fiz um vídeo pedindo a várias personalidades, mulheres, que quisessem tirar foto com X na mão, para incluir dentro do clipe. Aí delegadas, promotoras do Brasil inteiro, em São Paulo, promotoras do Brasil, juíza no São Paulo, em Pernambuco, promotoras de justiça, mulheres já de anônimas, policiais, várias mulheres, jornalistas, donas de casa anônimas, todas entraram nesse projeto com suas fotos, assim, apresentadoras de TV em São Paulo, muitas assim. Foi, assim, muito interessante. O clipe eu divido com todas elas fazendo X na mão. Então, também está no YouTube, tanto Não É Não, como X na palma da mão. Então, por isso, o reconhecimento aos poucos dessa história com a mulher, né? Este tipo de temas é o que lhe dá mais energia, é o que lhe move mais, é o que lhe arde no peito quando você faz esse tipo de projetos? também. Mas o que me move no peito é, no geral, uhum. cantar e criar mensagens boas, mensagens positivas, né? Para que as pessoas possam pensar no que eu escrevi, pensar no que eu estou cantando. E que mesmo que não seja automática, porque é uma automática, é questão de ter uma grande mídia, uma gravadora de ponta na mão, mas não importa. Importa que eu faça e um dia alguém vai pesquisar aquele assunto, aquele tema, aquela pessoa, um livro que eu lancei, Dona Duda, a primeira cirandeira do Brasil, vários temáticos. Um dia alguém vai entrar e fazer uma dissertação para a universidade, como alguns meus já existem. E contando um pouco da minha história e cantando, porque é o que eu gosto de falar e canto há muito tempo, é a cultura, a música, uhum. falar do meio ambiente, que eu já falo há anos e anos e anos, em livros também. É uma boa forma de espalhar a mensagem através sim, da música. Sim, a música é essencial. Ao longo destes anos todos, você já teve tantas experiências, prémios e oportunidade de participar em projetos fantásticos. Sente que ainda falta alguma coisa? Ah, muito. Falta muito. Olha, ao longo desses anos, vindo aqui e indo e voltando, eu estou conhecendo vocês agora. Imagine, né? As coisas que ainda vêm pela frente. Vem, né? Por aí, eu disse assim, a Cristina, eu digo, Cristina, que bom, que maravilha, eu vou conhecer outras pessoas e outras emissoras. Que para mim é sempre, cada vez que eu conheço alguém, é sempre interessante. É sempre uma troca de energia nova e boa. Eu sempre acho que é boa e vai ser boa. Então, para mim, como artista, como cidadã mesmo, exercer essa minha profissão de cidadã, de não ter cargo público, não tenho cargo público, sou unicamente artista, é cada dia encontrar pessoas jovens e poder trazer mensagens novas, né? O ano que vem, na minha próxima turnê, essa, Pernambuco de Todos os Ritmos é Brasil, edição 2, é o lançamento desse especial de vídeo,
em todas as plataformas, que é Flores Alemar, vocês vão poder ver. E uma coisa ainda tão importante é, depois de 3 anos sem lançar um livro, vem aí o meu livro Coração Verde, do ano que vem. Ok, você Por que Coração Verde? Porque ele Mas fala... Mas do Palmeiras, foi não? Não posso dar o spoiler, né? Posso dar o spoiler agora, né? Só posso dizer que o meu coração é verde desde criança. E que desde criança eu já falava do meio ambiente, eu já falava do buraco da natureza e dos verdadeiros zumbis, que é os que cortam as árvores, desde criança. Então, isso prova no meu primeiro livro, que chamava-se Loba Solitária, e que já tem... Era todo o meu primeiro livro, foi todo desenhado com Nanquim Pico de Pena por mim, todas as páginas. Eu desenhei de acordo com a poesia, Nanquim Bico de Pena, os desenhos. E ele já falava nessa época em meio ambiente, na degradação, os verdadeiros bichos, que é humano, em 92. Então, está surgindo aí o Coração Verde. É só isso que eu posso falar. Então podemos contar com esse livro para o próximo ano. Também, no próximo ano. E agora, neste mês de dezembro, o que é que poderemos contar também da Silene? Da Silene... Vamos contar a volta para Recife. Já volto dia 13, né? Dia 13 já está perto. Os eventos lá, né? De Natal, de Ano Novo. E os projetos que estão surgindo para lá, já de editais lançados, né? A nova a Lei Paulo Gustavo, nós nos inscrevemos, e vários editais. Mas a finalização de tudo que eu estou falando para vocês já está, só precisa da minha assinatura para andar. Então isso quer dizer que depois tenho que cá vir outra vez para nos contar essas novidades Sim, todas. Com certeza. Como é que tudo correu. Certo. E é sempre um gosto conversar consigo. Gostamos muito, não é? Foi um prazer, Silene, ter conosco. Muito feliz de conhecer vocês, de estar aqui e de cantar para vocês. Muito obrigado. Boa. Obrigada. E o que é que nós vamos ter a oportunidade de ouvir? Vamos ouvir, primeiro, Vai na Fé, A Vida é Boa. Essa música de poucos meses de lançada, é uma marchinha, é de alto astral. A música já... É para você sair da tristeza e acreditar em você que tudo vai dar certo. Maravilha. Vamos então ouvir. Vamos Muito então. Obrigado. Uhum. Obrigada. Foi um programa fantástico. Vamos agora despedir-nos com esta chave de ouro, né? Com a nossa segunda convidada do dia. Você já sabe que esta entrevista estará disponível por completo no YouTube, não é, Sara? Exatamente, e que você também poderá ver, rever e partilhar. Esta e também todas as outras que você quiser ver, temos lá sempre com os nossos convidados, os temas, sempre para que você tenha sempre um dia fantástico. E hoje o dia ainda agora começou, aproveite este dia maravilhoso e nós contamos consigo num próximo programa. Até lá. A vida é boa. Vai dar fé. A vida é boa. A vida é boa. A vida é boa pra quem sabe viver. A vida é boa, a vida é boa, a vida é boa pra quem sabe viver. Vai na fé, vai na fé, vai na fé para o que der e vier. Vai na fé, vai na fé, vai na fé para o que der e vier. É fascinante a tarefa de viver e se jogar sem medo de perder. Criar histórias, viver a vida na certeza da vitória. A vida é boa, a vida é boa, a vida é boa pra quem sabe viver. A vida é boa, a vida é boa, a vida é boa pra quem sabe viver. Vai na fé. Vai na fé para o que der.
pra quem sabe viver. A vida é boa, a vida é boa, a vida é boa pra quem sabe viver.